Tcharam! Gente. Produto da Shopee. Menino quebrar. Ai, tudo. Ah, não, né? Ah, dá pra música. Você bota, eu vou mostrar, mas ela tá sem som e ela pisca. E você bota no teto. Tut, tut. Tut, quero ver. Unidumite, salame, mingue. Mamãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolho esse daqui. Tá. Por que tá chorando, Nike? Cadê? Ela é grande, achei que era menor. Por que choras, Nike? Por que choras? O cheiro é maravilhoso. Ai, como é que fala isso? Ai, que linda. Um cheiro estranho, mas um cheiro bom mesmo tempo. Mamãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu escolhi esse daqui. Que delícia. Que? Eu comprei na internet. Meninas, porque eu tenho muita barba. Eu tô abrindo uma máquina. Sim. Ai, puxou. Ai, aqui vem um gelzinho. Ó, pra ver isso daqui. É uma lâmpada. Você bota no alto, você bota ela e ela é uma caixa de som e ela pisca. Aí comprei essa bolsa pra essa bolsa de sair. Próximo. Será? Não vai vir com pilha, né? Não vem com pilha. Será que funciona? Mas será pra quê? Ué, pra mim usar. Só cabelo? Também. Como é que... Ah, é aqui, ó. Vem. Não vou. Cara, ela muda de nível aqui, ó. E já veio com pilha. Vou fazer meu cabelo. Não, os malucos. Esse ou esse? Escolhe. Esse aqui. Olha, agora já sei qual é. Nossa, achei que ela era maior. Veio com uma bala. Uma bala de... Uma caixinha de som. Eu achei que era maior. Ai, meu Deus. Ih! Ah, esse aqui cola. Nossa, ela é fofa. Aqui ela tem aquele negócio de grudar, ó. A lâmpada que agora eu lembrei. Só que é aquela lâmpada. E por último, tut. Caraca, eu achei isso muito legal, olha. Ele vem assim, você pode desligar. Tut.
Primeira comprinha da Shopee. Não tá focando, né? Eu sei. Mas a primeira luz, sem ser essa daqui a outra, a luz fica fraca. Mas, tipo, ela serve, tipo, de luz normal também, não é só balada. Agora eu vou botar a música pra ver como é que vai ficar. Já conectei no Bluetooth. Ó, essa daqui, mas fica melhor como abajur. Não cometeu, caraca, é alta! Como é que me liga? Peraí. Legal com minha mente! O seu jeito meigo de me olhar! Tem como mudar a música pelo controle. Ela tá piscando sozinha. Ó, eu quero essa cor. Cara, no solo sabe, escorregou, abaixa e pega. Escorregou, abaixa e pega. Próximo. Corpo sedutor. Tacando sem pena nessa cadeira. Foi por isso que o doguinho se encantou. Ele brota aqui na base. Vamos fazer. Oh, call me by your name. Call me by your name. Qué buena pinta tiene cuando me pones a pata. Si se entera de te doy la gracia para que me digas gata. Mírame suave que se está rica, entonces una niña delicata. Esto es mío todo por tu